Satanás, diabo. E senhor, foi a primeira vez. Mal. Continuas com essas piadas. Eu pensei que querias voltar para a Terra. E quero, mas Deus disse que eu podia fazer isso assim, disse. Estás ouvindo que queres lá com o Bengala? Deus queres, disse. Queres dizer que sim, queres lá com o Bengala? Não, senhor, eu vou com o Bengala. Mal. Eu vou-me ele. A ti já não, tu não és capaz de picar. Ele é baixo e eu vou-me ele. Sim, eu sou muito homem. Me amém. Eu volto a perguntar, não querias voltar para a Terra? E quero, mas Deus disse que eu podia fazer isso tudo assim que visse alguns meninos da minha vida que tomaram um homem. Sign the scroll. Plus, Jensen, now I've got a point. The boss is on the road. Your boy had on the Yeah.
não sei, precisamos de criar um ambiente romântico. Não, disparado, guarda isso, pelo amor de Deus. Não, tudo o que precisamos está mesmo aqui. Já sei. Ha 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 ha!